Ok, boa tarde, boa noite. Estamos mais uma vez num outro episódio. Obrigado pela presença de todos vocês. A gente está gostando muito de fazer esse evento e espero que vocês também tenham tido um feedback bem legal de todo mundo. E hoje a gente vai falar sobre metadados. Quem vai fazer? A gente vai propor um pouquinho. A gente está com uma equipe de 3 pessoas. A gente está com Roberta Zanatta, que é aqui do Instituto Moreira Salles, como convidada hoje. Obrigado, Roberta, por aceitar o nosso convite, participar. E, novamente, aí a Joana também participando. A gente vai seguir um modelo parecido, como a gente tem feito nas semanas anteriores. A gente vai começar com a fala da Roberta. A gente vai ter um intervalo de 10, 15 minutos para a gente ter uma conversa entre a gente, com vocês, com o público. Com perguntas de preferência sempre relacionadas ao nosso tema de hoje, ok? E daí depois a Joana vai falar, eu e a gente termina com outro bloco de perguntas. A gente está com muita informação hoje e vamos ver, acho que a gente vai passar um pouquinho, tá? Já vou avisando. Então, beleza, vou introduzir a Roberta. A Roberta Zanatta coordena o núcleo de catalogação e indexação da Coordenadoria de Geografia do Instituto Moreira Salles. Ela atua na área de pesquisa, catalogação de dados de difusão de acervos há 18 anos. É graduada, mestre e doutora em Ciências Sociais pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, coordenou o setor iconográfico no Museu de Imagem e do Som do Rio de Janeiro, trabalhou também no Centro de Pesquisa e Documentação de História Contemporânea do Brasil, no CPDOC, da FGV, no Departamento de Arquivo e Documentação da Casa Oswaldo Cruz, Fiocruz. Roberta, muito obrigado. Estamos ansiosos para ouvir de você o que você tem para nos trazer hoje. Obrigada, Milara. Obrigada, Joana. Né? Estou muito feliz de estar aqui. Quero agradecer não só a vocês, também as outras pessoas que viabilizaram esse evento, como o Sérgio, Gabriel, a Celina, a Beth Pessoa, Maria, Bibi, Fábio. Muito obrigada a todos. E eu vou compartilhar aqui hoje um pouquinho da minha experiência pessoal no Instituto Moreira Salles, né? Porque as coisas, inclusive, elas muitas vezes se conectam. Então, algumas práticas, né, a gente não consegue fazer exatamente como no Instituto em nossas casas, mas alguns princípios são básicos e algumas coisas a gente pode sim reproduzir e incorporar entre as nossas práticas. Eu estou acompanhando esse encontro desde, né, do lançamento e tenho visto, né, muitos colegas, muitos profissionais falando de práticas muito semelhantes às quais eu pratico e também que praticamos, né, também profissionalmente. E isso, por um lado, né, me deu um pouquinho de receio, porque eu fiquei, nossa, né, o que eu vou falar? Todo mundo já falou tanta coisa. Mas, por outro lado, eu vejo que isso reforça, né, que estamos todos num caminho muito parecido, né, e isso também dá força para que a gente continue. E quando eu fui preparar a apresentação, foi justamente o contrário, né, a gente viu que na verdade, só esse tema da descrição e da indexação, ele rende realmente uma discussão enorme, né? Então, eu vou compartilhar aqui agora com vocês, essa apresentação que eu preparei para hoje. Milar, Joana, estão visualizando? Ok. Bom, então o tema, né, como descrever meus materiais e metadados, né? E quem vai fazer isso, né? Sou eu? É uma máquina, né? Alguém que vai me ajudar? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso hoje. O objetivo aqui é trazer alguns modelos, né, que possam ser aplicados no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, de forma simples. E a gente vai trabalhar então com a descrição dessas imagens, né, dos seus metadados. Nessa quarentena eu também não resisti e peguei minhas imagens pessoais para tentar organizar. E aí eu reuni, né, algumas imagens à minha esquerda, que são relativas ao meu período da adolescência, né, até a época de estagiária, e reuni também fotos mais antigas à direita, né, familiares, ainda impressas, né, na época pela Kodak. E infelizmente essas imagens vêm com data impressa, né, a data pelo menos da revelação da imagem, que ajuda muito. E aí, então, eu comecei a fazer bloquinhos, né? Divididos por local, data, né? Por temas, né? Por eventos.
E aí o próximo passo seria digitalizar, né? Bom, se eu estivesse no Instituto Moreira Salles e se esse fosse um acervo de um fotógrafo, um acervo da instituição, eu teria acesso a essa estrutura maravilhosa que a Joana comanda lá no Instituto, né? O núcleo de digitalização, com vários equipamentos, que eu não vou trazer todos aqui, mas só para vocês terem uma ideia, né? Só que a realidade é um pouquinho diferente, né? O máximo que eu vou conseguir na minha casa durante a pandemia, né? Vai ser um scanner, né? Talvez eu tenha um ainda. Quando eu digo eu, né? O eu genérico, né? Tô dizendo eu, nós, né? Nós que estamos em casa, que estamos trabalhando com esses acervos, né? Mas também é o meu caso. Ou senão eu posso comprar na internet uma gambiarra, né? Eu coloco meu celular, também posso fazer em casa, né? Com tubos, furando uma mesinha, né? Pegando, né? Quem tem criança em casa, né? Alguma coisa ali da boneca, né? E aí você pode então digitalizar esse conjunto, né? Mas esse não é meu tema, não vou me aprofundar nisso aqui hoje. Mas uma vez que essas imagens, né, estão digitalizadas, idealmente a gente já foi falando isso aqui em outros encontros, né, os outros participantes, principalmente o Marcos Issa, né, algumas pessoas frisaram algumas questões bem interessantes sobre isso, e práticas, né, também correntes e muito boas. Mas, a princípio, eu vou ter um arquivo original, que é o sem cortes, sem ajustes, né? Que é aquele arquivo RAW, né? Como foi dito, você pode, fazer um DNG dele, para você poder acessar sempre. E você vai ter também, talvez, um arquivo tratado, que você ajusta, inverte, né? Trabalha ali com poucos níveis de cor. E, se você quiser ainda, você pode ter uma outra versão, que é para a internet, que você pode reduzir, colocar uma marca d'água, e vai variar muito, né? De acordo com a demanda pessoal, né, de cada um. E eu estou chamando aqui de banco de dados aonde você guarda essas imagens, né? Eu posso ter um banco de dados estruturado, de prateleira, que eu compre ele. Eu posso trabalhar com um gerenciador, né, de arquivos, né, como o Bridge, o Lightroom. Eu posso fazer uma série, né, de coisas nesse sentido. Mas eu posso também não fazer nada. Eu posso só trabalhar na área das minhas imagens do computador, né? Eu aqui no caso eu tô com um computador modelo Dell, né? Não é um computador top de linha e ele tem uma versão do pacote Office 2010 atualizada. Então eu tenho também algumas ferramentas que eu vou mostrar aqui, caso você não queira, né? Ou não possa, ou não tenha interesse em baixar um software, em adquirir um software, né? Em ter uma coisa mais elaborada. Mais importante aqui é você ter a possibilidade de centralizar as informações, que são os metadados, né? As informações pertinentes à imagem, ou digitalizada, ou nativa digital, e você então reunir esse arquivo digitalizado junto com as informações referentes àquela imagem. Então, o que são, né, esses metadados? Eles são os dados que acompanham os documentos. Eles podem ser nativos dessa captura, né? E você vai ter algumas informações, né? Que eu vou dizer aqui um pouquinho mais adiante. Como você pode também inserir essas informações, né? Posteriormente, de acordo com o contexto de produção da imagem. Os dados mais comuns de captura, tamanho da imagem, tipo da câmera, data da captura, né? Para imagens nativas digitais, como as que nós tiramos no nosso celular, nos nossos equipamentos, já. Né, câmeras, né, ou já digitais, é perfeito porque é a mesma data, né, a data de captura é a data que consta ali daquele documento digital. Já arquivos digitalizados, né, pode ter uma outra função essa data, mas não vai ser a de captura. E os metadados, né, que você vai adicionar, que não estão inseridos automaticamente nem no celular, nem na máquina, são então de autoria, data, local, pessoas presentes na imagem, como você pode indexar, né, que termos você pode eleger. Então, para quem tem interesse em se aprofundar um pouco mais nisso, em seguir normas, enfim, né, fazer um trabalho mais metódico, você pode utilizar algumas fontes, como a NOBRAD, né, o Código de Catalogação Anglo-Americano, o MARC 21, que inicialmente ele foi desenvolvido para livros, mas existem muitas adaptações de uso, porque são muitos campos disponíveis, então tem local para muita informação. E você pode usar também o Dublin Core, né? O Dublin Core foi o que eu escolhi para falar mais um pouquinho aqui,
porque ele ainda hoje é um formato de interoperabilidade de dados que é, se não o mais usado, um dos mais. E ele foi criado, né, em 1995, na cidade de Dublin, em Ohio, nos Estados Unidos, e ele, então, se dedica, né, a promover esses padrões de interoperabilidade entre instituições e também para tentar organizar um pouco o grande volume de arquivos e fotografias disponibilizados na internet. A Biblioteca Nacional, inclusive, ela tem um documento que faz a tradução do Dublin Core, que eu recomendo muito, e nós usamos, tanto no Instituto, né, quanto eu, em outras práticas. Então, aqui, só para vocês terem uma ideia, o Dublin Core, ele tem o simples e tem o qualificado. Aqui, no caso, eu estou trazendo o simples. É um conjunto de 15 campos, que idealmente descreve qualquer documento, muitos de vocês aqui já devem conhecer. E aqui foi uma tabelinha de equivalência muito simples que nós fizemos no projeto da Brasiliana Fotográfica. Quem não conhece, por favor, visite o portal, um projeto maravilhoso, compatibiliza fotografias do século XIX, três primeiras décadas do XX, entre diversas instituições. Atualmente somos 11 parceiros, e o Instituto Moreira Salles é parceiro fundador junto com a Biblioteca Nacional. E para conseguir agregar, né, as informações de diferentes instituições, com diferentes modelos de descrição, com diferentes regras, né, de catalogação, então a gente fez aqui uma tabelinha, né, que nada mais é do que uma remissiva, né? Você usa o campo título, onde é que ele se enquadra na tabela do Dublin Core, né? No title, no título. Né? E, por exemplo, o coverage, né, que é a abrangência, que pode ser país, local, município, né, estado. Então, você tem essa possibilidade de equivalência, né? No Instituto, nós temos um banco de dados estruturado, que é o Cumulus. O Cumulus é de uma empresa alemã chamada CAMP, e ele é um programa que ele permite você criar campos, você construir categorias de indexação. Então, é uma ferramenta profissional. Mas a prática que nós realizamos no Cumulus, você pode reproduzir em algum nível na sua casa, né? Na sua própria organização. No fundo, no fundo, o mais importante por trás de tudo é a padronização dos dados, é a maneira que você decide organizar e que você leva adiante, né? Porque também não adianta você tomar decisões o tempo todo, você ficar vendo, revendo, indo e vindo. Então, aqui vocês podem ver que as coleções, elas estão distribuídas, né, com uma numeração inicial. Por exemplo, 001 é a coleção Mestres do século XIX, então toda fotografia que integra essa coleção, ela vai sempre ter um código que inicia com 001. É uma maneira de você reunir também essas imagens e identificá-las facilmente em meio a outros conjuntos. Aqui é a ficha de catalogação. Eu trouxe um pedaço só dela, né? Vocês já vão entender por quê, que é só um pedaço. Aqui são os dados basicamente que eu propus, né? No Dublin Core, ali para a gente observar, que são código, autoria, local, título, data, né? Aqui eu tenho também resumo, né? Eu tenho também informações de fonte primária, mas aí vai depender, né, da sua necessidade pessoal. Em geral, eu acredito que não vai ser usado. Além dessa estrutura por coleções, nós temos também uma estruturação por assuntos, por palavra-chave. Então, é um ponto também fundamental, que é você construir um vocabulário controlado. O que é um vocabulário controlado? É um vocabulário que você elege termos-chave e que você usa esses termos da mesma maneira nos seus arquivos, nas suas fotografias, seja para dividi-las em conjunto, para associar como palavra-chave a elas, né? Então, isso também é uma prática muito possível de ser realizada em seus próprios arquivos. Aqui eu desdobrei um pouquinho, né, a categoria de assuntos, e vocês podem ver que não é um vocabulário exaustivo. Eu não recomendo a ninguém fazer um vocabulário exaustivo a priori. Você vai identificando as necessidades do seu acervo e vai criando essas categorias de indexação, sempre com reflexão, sempre vendo se não existe um termo similar já criado, se você não está se repetindo, se você está criando uma categoria pela necessidade de uma única fotografia. Né? Pode ser uma fotografia muito importante, mas justifica você criar essa categoria. Então, aqui alguns temas pertinentes do nosso acervo são arquitetura, no caso, transportes,
pessoas, alimentos, né? Então a gente foi criando essas categorias e algumas delas a gente desdobra. Então, aqui para ficar mais fácil de visualizar, a estruturação atual, né? Lembrando que esse tipo de trabalho, ele tem sempre que ser revisto, né? De tempos em tempos, né? Alguns em alguns anos. Você tem que voltar a discutir com a sua equipe, você tem que, né, ver se é esse caminho mesmo, né? Se você vai seguir por ele, se você vai propor, né, não mudar totalmente, como eu disse, né, a metodologia, nem os caminhos, mas sempre afinando, até porque vão surgir demandas, vão surgir novas palavras, novos indexadores, novas necessidades. Agora, então, né, com as fotografias contemporâneas, e montagens, né, e tudo que é possível fazer, é um universo muito, muito expandido. E então nós temos aqui quatro categorias básicas, né, que seriam os aspectos formais da imagem, os assuntos, localidades e personalidades. Então aqui também eu desdobrei um pouquinho isso para ficar mais fácil a compreensão. E nos aspectos formais da imagem, né, o que que eu tenho? Eu tenho espacialidade, aérea, externa, interna, estúdio. Eu tenho o formato da imagem, se é horizontal, se é um panorama, se é vertical. Eu tenho gênero, né? Se eu tenho ali uma paisagem, um retrato, se é uma foto diurna, noturna. Aí eu vou para os assuntos, né? Que a gente já falou aqui um pouquinho, né? Como arquitetura, aspectos urbanos. Alguns deles se desdobram, né? Como aspectos urbanos, transportes. Dentro de transportes eu vou ter categorias como fluvial, rodoviário, sobre trilhos. E aí dentro disso, né, eu vou ter barcos, aí eu vou ter tipos de embarcações, eu vou ter dentro de rodoviário, eu vou ter caminhões, automóveis, né? Então isso tudo vai variando de acordo com a nossa necessidade e você pode então criar categorias mais amplas para acomodar categorias menores, como nesse exemplo dos transportes, né, que eu dei aqui, mais específicas, né? E localidades é a mesma coisa, né? Localidades eu também digo sempre que muitas vezes a gente confunde, né? Se você já tem um campo de município, estado e país, a localidade ela não precisa repetir nenhuma dessas informações. Por exemplo, se a fotografia foi tirada num jogo no estádio do Maracanã, a localidade, o local é o estádio do Maracanã, o município é Rio de Janeiro, né? O estado é Rio de Janeiro, o país é Brasil. Então, tentar também na hora que você for descrever as suas imagens, na hora que você for indexar elas, não ficar se repetindo muito. E personalidades aí também, né? Você pode também criar suas regras, contanto que você as siga. Você pode entrar pelo nome mais conhecido, entre parênteses, colocar o nome completo. Você pode fazer remissivas, né? Então, são possibilidades bem bacanas para recuperar a informação. Aqui é a nossa página do acervos.ms.com.br, onde nós disponibilizamos parte do nosso acervo, atualmente são cerca de 110 mil itens, na fotografia 41.500 aproximadamente. E aqui eu tenho uma reprodução que é idêntica à que eu mostrei anteriormente, está um pouquinho apagadinho aqui porque é branco sobre branco, né? Mas na parte inferior esquerda da tela você vai ter ali em palavra-chave as mesmas categorias, aspectos formais, assuntos, localidades e personalidades que você pode desdobrar assim como na base interna, um espelho. E aqui em assuntos também eu desdobrei, né? E conforme você vai clicando, ele vai também filtrando a sua busca, né? Ele vai acionando essas categorias. Isso, mais uma vez, eu repito, é um banco de dados online de uma instituição, né? Você pode também fazer acomodações, você pode disponibilizar suas imagens de outras maneiras, mas mesmo não sendo um banco de imagens assim estruturado, você pode fazer esquemas e arranjos muito semelhantes, então eficazes, talvez com. Aqui, mais uma vez falando, né, desse projeto parceiro que é a Brasiliana Fotográfica, eu tenho algumas entradas de busca, que é por data, autor, assunto e local. Lembrando que também, em tempos digitais, todas as informações em geral que você atribui à imagem e publica na internet, elas são recuperáveis. No Cumus, a gente tem uma possibilidade de escolher quais campos são recuperáveis nessa busca livre, até para você não poluir, de repente, a sua busca, né? A gente tem uma história no Instituto que sempre conto ela, enfim, né? Mas que descreve bem essa situação. E o fotógrafo Marcelo Guterrot,
Ele, no resumo, tinha um resumo na época que falava por que que ele veio para o Brasil. E dizia que era porque ele leu um livro do Jorge Amado, de Beabá, e aí ele se apaixonou e quis vir. Só que quando você buscava por Jorge Amado, na busca livre, voltava de cara 24 mil itens que não tinham absolutamente nada a ver com Jorge Amado. A não ser pelo fato do Gotemburgo ter lido Jorge Amado, né? Então, não é isso que a gente quer nesse tipo de recuperação da informação. Então, a gente tem que pensar bem quando faz um resumo, né? Até que ponto você vai? É a informação do fotógrafo? Não, é a informação da fotografia. A gente mudou isso. A gente tem um campo atualmente que é sobre o fotógrafo. Aí lá, sim, você vai ter as informações do Gotemburgo, né? Por que que ele veio. E esse campo não é pesquisado. Esse campo não é um campo que você recupere a informação. Ele é pesquisável na busca estruturada, não na busca rápida. Né? Você pode também fazer hierarquias. O que que é pesquisável na busca rápida? E o que é pesquisável numa busca booleana, né? Numa busca de contém, é, não é. Então, isso também é interessante você dividir em níveis, né? O que você quer pesquisar de cara e o que você quer numa pesquisa posterior. E aqui, nesse caso da Brasiliana, tudo é pesquisado. Então, o título Vista do Pão de Açúcar. Se você buscar por Pão de Açúcar, vai voltar. Se você buscar por Marco Ferrez, vai voltar. Se você buscar por 1890, vai voltar. Então, aqui as palavras-chave também estão aqui. Né, fazendo essa função de recuperação da informação. Aqui, então, eu digo a vocês por que que nós não usamos todos os campos da ficha de catalogação do Instituto Moreira Salles e por que não indicamos que vocês usem nas suas casas. Vocês vão enlouquecer. São 57 campos. Então, você tem campos aqui destinados a estado de conservação do objeto fotográfico, você tem campos destinados a procedimentos indicados, né, para essa conservação, localização física, suporte, processo formador da imagem, descrição física do objeto, né? Então, são campos que vão detalhar a fundo a trajetória dessa imagem. Eles não precisam ser necessariamente preenchidos, mas eles estão lá caso haja essa necessidade, né? Então, eu trouxe isso aqui mais para vocês terem uma ideia, né? De se você quiser ser exaustivo, né? O quanto você pode ser. E aqui a gente ainda nem entrou com a novidade que chegou para ficar, que são os dados de georreferenciamento, né? Também um projeto parceiro com o Getty, que nosso colega Bruno Calon toca aqui no Instituto, ele pediu gentilmente para a gente criar mais cinco campos, que seriam sobre latitude, longitude, abertura, ângulo da câmera, né? Então, cone, né? De tomada. Então, esse é um universo bem extenso. O que eu aconselho que vocês façam, uma prática, né, caseira, mais simplificada, ou até mesmo caso você queira compartilhar na internet, né, suas coleções, seus documentos, é que você use esse set que é bem mais reduzido e se inspira no Dublin Core e no que o Instituto publica online, né, e eu trouxe de uma maneira um pouquinho mais simplificada, inclusive com os termos aqui, que seria, né, o record name ou o nome do arquivo digital. Né, que é um código inicialmente de câmera, que eu aconselho fortemente que você também estruture e renomeie depois, né? Também não vou falar nisso aqui, mas faz parte dessa estrutura que você fez inicialmente, de separar, de arranjar as imagens, né? Por data, por assunto, por tema. E fora isso, você pode usar também, acredito que é quase obrigatório, a autoria, título, data, local, né? O suporte, né? Se você digitalizou essa imagem, a original, ela veio da onde? Um papel, né, uma fotografia no papel, de um negativo, né? A técnica também é interessante você anotar. Em geral, as fotografias mais contemporâneas vão ser gelatina prata ou gelatina corante. Mas se você, por exemplo, né, o Ailton, né, Ailton Silva deve estar aqui nos acompanhando, nosso fotógrafo laboratorista, grande entusiasta das técnicas do século XIX, tem uma porção de albuminas na casa dele, de colotipias, né? Então ele também pode haver necessidade, organizando seus arquivos pessoais, de usar esse tipo de categoria. É também uma maneira de você recuperar isso, caso você queira filtrar, né, pelo que você tem nessas técnicas. E fora isso, você tem a dimensão, se for também um objeto físico digitalizado, você pode também medir e adicionar, né? Você tem a cromia, que é a PD, cor, né, monocromático, cenotípico ciano, né, enfim. Você tem o copyright, né? Porque você que fez, que você deixa de ser o autor, que você deixa de ter o direito daquela imagem. Também é interessante você deixar isso registrado, além das próprias, né, palavras-chave.
aqui, né? No caso, se você estiver usando o bridge na sua casa, você pode fazer uma estrutura em que você, né, eu elegi aqui eventos, pessoas e lugares, e aí você coloca dentro de eventos aniversários. Dentro de aniversários você poderia colocar nomes de pessoas da sua família, você pode estruturar isso também cruzando dados de data, né, de pessoas presentes. Então, isso realmente vai ser muito pessoal, mas é totalmente possível. Então, aqui eu voltei, né, aquele primeiro slide em que eu fiz os bolinhos, né, inicialmente, agrupando o que era o quê. E aí eu fui inserir esse slide na apresentação que eu fiz aqui, esse PowerPoint. E de cara eu comecei a ver algumas funcionalidades que existem no nosso computador, que existem em programas básicos e nativos, né, principalmente de PC, né, que é o computador com o qual estou trabalhando, mas que também existem na tecnologia Apple, onde você, iOS, você pode aproveitar ou não. Então, aqui, quando eu inseri essa imagem, de cara abriu para mim uma janelinha chamada Texto Out e veio para mim a seguinte pergunta: como você descreveria este objeto e seu contexto para uma pessoa cega? E o próprio computador já respondeu, né? É uma resposta automática. E ele já circulou alguns elementos das fotografias, como são muitas fotografias agrupadas, ele trouxe uma resposta difusa. Então, ficou computador, mesa, velho e quarto. Computador, eu fiquei procurando, nossa, mas onde é que está o computador? Né? Vou botar nessa aqui que é melhor de ver. Na parte inferior, esquerda da foto, tem uma fotografia PB. Eu estou eu e uma grande colega, Fernanda Monteiro, também arquivista da Unirio. E atrás da gente tem um computador. Então, ali estava o computador. Mesa, ele errou. Não é a mesa, é o chão da minha sala. Eu limpei direitinho, passei um paninho, né, assim, sem nenhum produto químico, deixei, né, super sequinho, bacana, mas é o chão da minha sala, não é uma mesa. A outra categoria foi velho, realmente, né, tem uma pessoa idosa da minha família que aparece em várias fotografias, tá certo, velho. E a última palavra que apareceu aqui foi quarto. Tem um quarto, tem aqui na foto da esquerda, né, na parte superior, uma colega minha também com um poodle sentada na cama. E eu também estou com o mesmo poodle também sentada na cama, na foto de cima. Então, tá certo, acertou, é quarto. Mas a gente tem que tomar cuidado, né? Porque uma vez que você aceite esse tipo de indexação automática, você pode cometer erros, né? Você pode ter a sua recuperação da informação bem dificultada. Aqui, outra possibilidade, né? Eu também fui migrar as fotografias que eu tinha feito do arranjo que eu estava fazendo do meu celular para o computador. De cara, também, eu não estou usando nenhum programa proprietário, né, adquirido, né, a menos, só daqui mesmo, que se chama Fotos, programa simplérrimo, e ele já me ofereceu a possibilidade de reconhecimento facial. E está dizendo aqui, se você aceitar, você e as pessoas que vão ser identificadas estão concordando com esse reconhecimento e essa indexação. Então, também, eu não aceitei, mas você poderia aceitar. Também é sempre bom você ler. Quando aparece uma janela, quando aparece uma pergunta, lê primeiro, antes de aceitar ou de negar. Aqui também. Eu comecei também nesse, né, impulso de organizar coisas, organizar as pastas das minhas apresentações. E eu identifiquei pastas com o mesmo nome. Então, eu juntei simplesmente os arquivos, joguei de uma para outra. E aí, de cara também, ele abre uma janelinha que ele pergunta, né, se você quer manter qual arquivo. Se o arquivo tem o mesmo nome, aí ele vai te mostrar. Se o arquivo tem nomes diferentes, aí você vai ter que recorrer a ferramentas, como a que o Milar mostrou mesmo, de reconhecimento de imagens semelhantes, né, de documentos semelhantes. Mas nesse caso aqui, você pode escolher, porque ele te dá a data de produção, dá o tamanho do arquivo. Então, também é uma coisa bem bobinha, que todo mundo tem no seu computador e que pode ser útil. Aqui também, mais uma vez, né, importando essas fotografias do meu celular, eu também vejo já que existem ferramentas que ele bloca essas imagens, né? Então, ele está trazendo para mim um bloco que eu fotografei em março de 2020, que são das minhas fotografias que estavam no chão, né? Ele tem um bloco das fotografias que foram de março de 2020, mas ele já juntou ali para mim as semelhantes, mais ou menos, né? E eu fiz a opção também de marcar só as fotografias. Aqui tem
o Vale Massagem Ayurvédica que eu não marquei, porque eu não quero que importe para essa pasta. Então, aqui também é uma possibilidade de eu já selecionar algumas coisas, né? Então, isso também ajuda na hora de você descrever, né? Porque, na verdade, tudo é descrição. Desde o momento que você começou a separar as imagens no chão, você digitalizou, que você colocou o seu computador num banco de dados, que você abriu e viu um gerenciador, tudo isso você já está fazendo o processo necessário para descrever essas imagens. Aqui também, eu fui abrir aqui o fotos do meu computador, né? E aí ele já separa para mim. Há muito tempo atrás, um blocão, e esse há muito tempo atrás é há mais de um ano, tá, gente? Então também sinal dos tempos, né? Mais de um ano faz muito tempo. E esse outro anteriormente neste ano é nos últimos 12 meses, não é necessariamente em 2020. E o último mês, né? Eu criei aqui uma pasta chamada pandemia, né? Que eu estou fazendo alguns registros. Aqui eu estava nesse processo de importar as minhas imagens, que eu também não vou entrar nisso porque já foi aqui mais que falado, muito bem falado. Não é meu tema, né? Mas aí você também já começa a se organizar por esses períodos de tempo. Bom, a gente chegou aqui agora num ponto também que é crucial, né? Que é o contexto de produção das fotografias, das imagens, né? Tem fotografias que são nossas, mas você era um bebê, você não lembra. Tem fotografias que não são nossas, que você herdou do vô, da avó, né? De alguém que deixou na sua casa, né? Te elegeram, né? Você é o mais jovem com você, depende. E aí, essa fotografia, a gente. Eu pergunto primeiro antes de falar qualquer coisa dela, né? O que que diz isso para vocês, né? Quando eu subi ela aqui, aquele indexador, né? Se você fosse cego, né? Escrever para uma pessoa cega, o que você diria? Tá? Pessoas em frente a computador. Muito certo, inclusive, né? Mas é só isso, não diz mais nada. E agora eu vou explicar, então, né? Por que que eu trouxe essa imagem? Nós estamos fazendo um trabalho muito bonito com o fotógrafo Walter Firmo. O acervo dele está aqui no Instituto, nós estamos em etapas de organização, e aí, em virtude da pandemia, os encontros presenciais cessaram, estamos fazendo agora encontros virtuais, exatamente como esse aqui, via Zoom. E aí a gente mostra as imagens, né, a gente já tenta fazer, né, algum tipo de agrupamento, mostrar para o Walter, e são imagens que, em geral, elas não estão necessariamente organizadas, né, essa é uma delas. E aí o Walter parou nessa fotografia, ele, não, essa é. Por favor, me manda, e ficou muito emocionado, e ele começou a explicar que é o filho dele, né, que é o Eduardo Firmo, e seus dois netos, Wagner e Camila. E aí, ele não lembrava, né, com tanta exatidão os detalhes, mas nós conseguimos recuperar, que foi em Copacabana, que foi no Rio de Janeiro, e que foi na década de 1990, porque aí o Eduardo tinha mais ou menos 20 anos, e aí você cruza, né, com a data que ele nasceu, né, e então... Quando é que foi isso? Então, a fotografia sem contexto, ela é uma fotografia muito vazia em muitos casos, né? Mesmo que seja uma fotografia de arte, né? Uma fotografia que ela traga já informações muito explícitas. Então, se você tem um vô, uma avó, alguém que está disponível nessa quarentena, faz isso com eles, entendeu? Digitaliza, às vezes, não precisa nem ser em grande qualidade, e faz esse trabalho, porque é muito bacana. E essas informações se perdem, se a pessoa morre, né? Se acontece alguma coisa, quem que vai saber isso? Então, na hora de registrar essas informações, né? O que que a gente tem que levar em consideração fundamentalmente? Estou acabando aqui, já vi que o meu tempo acabou, estou já nos finalmente. Você tem que inserir as autorias, né? Ou as pessoas presentes nas imagens, escolhendo o critério, se é na ordem direta ou na ordem inversa. Isso também já foi falado aqui, sempre registrar ano, mês, dia, muito mais fácil na hora que você for organizar. Os caracteres especiais, a Joana já falou também, totalmente acertado, né? Não usar. No caso, os assuntos também padroniza, né? Estabelece um vocabulário, como a gente viu aqui. Se você usa a palavra aniversário, não usa festinha, não usa niver, não usa, sabe, comemoração. Se você vai usar casamento, é casamento, né? Então, você tentando estabelecer categorias básicas, né? Você já faz um grande serviço para conseguir encontrar essas imagens. E aonde você pode também organizar esses dados? Em planilhas, né? FileMaker, Excel,
Isso eu não tenho essa informação de nenhum texto, né, exato, mas pela minha prática, pelas pessoas com quem eu convivo, pelas planilhas que eu já trabalhei, até mais ou menos uns 10 mil itens, o Excel vai muito bem. Mais que isso, eu não recomendo. Mas 10 mil que eu digo é linhas, né, linhas de informação. Se você for usar thumbnail de imagem nessas planilhas, reduz o máximo que você puder de referência, né. Em geral, é melhor você usar um código que você associa à imagem digitalizada, se você não tiver, né, uma estrutura de banco de dados ou um gerenciador, e aí você, então, tem o código, né, correspondente à linha onde tem as informações da imagem. Se você for um usuário um pouquinho mais avançado, você pode usar o Bridge, o Lightroom, o Darktable, né, que é uma versão aberta do Lightroom, e o próprio Terracam, que tem também versões para customização, você não precisa ser necessariamente uma instituição para usar. Então, aqui só, né, a carinha, né, dessas possibilidades. Aqui o WordPress, ele tem uma coisa muito legal, que você pode, um dos templates dele que é gratuito, você pode disponibilizar ali o seu acervo e colocar senha. Então você pode disponibilizar e compartilhar com pessoas que você queira, né, e acessem, e aí você passa essa senha para elas. Então isso também é legal, né, para trabalhar em conjunto, para, né, acervos de família. O Flickr, né, que todo mundo conhece, que também está aí, né, continua aí. E aqui algumas fontes, né, para quem quiser, essa apresentação vai estar disponível. E agora, então, eu vou abrir para perguntas, né, e voltar aqui para os meus anfitriões, Milá e Joana. Muito obrigada. Obrigada, Roberta. Muito boa fala. Eu queria começar aqui respondendo a pergunta da Luciana Cavalcante, se você não se incomodar, porque tem um pouco mais a ver sobre digitalização. Mas ela depois faz outra pergunta que eu quero encaminhar para você. Então, a Luciana, ela pergunta: mas em relação à qualidade de digitalização, seria melhor scanner ou fotografar em RAW? Bom, primeiro, Luciana, depende do scanner e depende da câmera. Se você tem um scanner que tem uma boa qualidade com uma câmera que não tem tanta qualidade, talvez seja mais interessante usar o scanner. Se o seu equipamento de câmera é bom, você pode partir direto para uma fotografia, para uma digitalização em RAW. E aí a Luciana mesmo pergunta: por que surgiu o scanner como equipamento de digitalização? E então a dúvida. O scanner aqui, ele surgiu como um equipamento de digitalização porque ele é um equipamento que você tem um setting muito mais fácil de ser configurado, ainda mais quando você fala sobre digitalização de acervos pessoais, feito talvez por pessoas que não dominem necessariamente a questão da digitalização. Então, o scanner, ele é fechadinho, você coloca ali, fecha ele, ele tem a luz dele controlada, você faz o set de digitalização, configura ele e ele digitaliza. Com câmera, você já vai ter que ter um pouco mais de domínio de iluminação, né, do espaço, digamos, é um sistema um pouco mais aberto. Então, num contexto pessoal, o scanner geralmente ele é uma ferramenta mais fácil de ser trabalhado que com câmera. Então, eu acho que espero que eu tenha respondido as perguntas da Luciana sobre digitalização e queria encaminhar agora a segunda pergunta dela direto para a Roberta, que é: o vocabulário controlado que vocês usam foi construído pela realidade apresentada para o acervo ou vocês partiram de algum pronto? Ótima pergunta, muito obrigada, Luciana. Esse vocabulário controlado, ele começou a ser construído há muitos anos atrás pela Virginia Albertini, que trabalhou conosco, né, até recentemente. E na época, ela se espelhou em outros vocabulários já existentes, fazendo adaptações, né? Então, eu posso também disponibilizar essas fontes, mas foi usado o vocabulário do Museu Lazar Segal para fotografia. Foi usado também vocabulários existentes em outras instituições que já trabalhavam com fotografia. Então a gente foi construindo ele, adaptando algumas categorias, né, foram mantidas, outras não. E isso então variou um pouquinho, mas teve fonte sim. A Helena Ferreis também tem um tesauro, né, também que foi levado em consideração na época. Mas eu posso reunir essas referências e disponibilizar aqui depois no site.
Me larga o microfone. Desculpa, desculpa, estou falando sozinha aqui. A Marina Macambira pergunta: Roberto, os descritores de aspectos formais e os de assuntos são registrados no mesmo campo? Também muito boa pergunta, muito obrigada, Maria. Maria, eu não sei se ficou claro. Marina. Marina, desculpe. Eu não sei se ficou claro, mas a gente usa uma estrutura que eu vou chamar aqui de árvore, né? Então, tem uma categoria principal, que seria a palavra-chave, e dela você deriva, né, essas outras quatro que eu aprofundei, que seriam os aspectos da imagem, personalidades e localidades. Então, a chave comum é palavra-chave, mas dentro de palavra-chave você pode estruturar subcategorias também. Se não te interessa muito, de repente, subdividir tanto, você use pelo menos os assuntos e você pode incorporar isso que eu chamei aqui de aspectos formais da imagem aos assuntos, né? E você pode também utilizar localidades e personalidades, que eu aconselho fortemente a não misturar essas três categorias dentro de uma mesma chave. E tem um comentário, alguns comentários aqui, só para a gente distribuir, que a Maria Bainton parabeniza, está muito feliz de ter uma discussão sobre metadados aqui no Facebook. Então, tem mais, Maria, não acabou ainda, então nós vamos continuar. E tem um outro comentário da Andrea, a Câmara, que Vanderlei, que diz que sobre o comentário de Walter Firmo, daí a importância da pesquisa para contextualizar as imagens. Com certeza, Andréa. Tem mais algumas perguntas aqui. Ricardo Louro pergunta: o que sugerem com relação ao tamanho do arquivo? Pode ser maior do que 20 megabytes ou não é aconselhável? Algum comentário, Joana? Olha, eu acho que dependendo da sua capacidade de armazenamento, 20 megabytes está ótimo, até aconselho mais, na verdade, né? E eu acho que... Diga, Milar. Não, eu acho que tem que, Ricardo, eu acho que tem que pensar. Não dá para pensar isoladamente, porque se você tem 100 arquivos, é uma coisa, mas se você tem 100 mil arquivos ou 1 milhão de arquivos, você tem que fazer matemática para saber o que que significa 20 megabytes, ou 2 megabytes, ou 200 megabytes. E de repente você vai ver que você não consegue, sei lá, pagar ou sustentar 20 megabytes, é muito. Ou também entender quando você vai crescer o seu acervo. Mas a Joana está certa, assim, eu acho que se você puder ter arquivos com maior resolução, ou originais, o mais próximo do original, é interessante. É uma discussão que a gente não está bem no nosso escopo, né? Mas está chovendo pergunta aqui, hein, gente? Até continuando a pergunta do Ricardo, você pode, tem outros caminhos que você pode tentar reduzir o seu tamanho de arquivo. Por exemplo, se for um arquivo totalmente preto e branco que você esteja digitalizando, você faz em grayscale, né, em escalas de cinzas, em vez de usar no modo cor, que reduz pela metade. Então, tem toda uma engenharia, toda uma matemática que você tem que construir. E ela constrói no início que você começa a pensar no seu projeto de digitalização e na sua capacidade de preservação. Isso tem que estar tudo pensado desde o início, né? Ah, tem uma pergunta importante aqui. Tem algumas de digitalização que acho que a gente não vai, só se sobrar tempo no final, a gente pode discutir, porque não é bem o nosso tópico hoje. Mas a Renata Mussaner pergunta: cada instituição cultural utiliza o vocabulário controlado próprio? Se sim, como ocorre a inter-relação entre os institutos culturais barra museus? Excelente pergunta, Renata. O que acontece, né? Muitas instituições, pela prática, né, que eu vejo, nós estamos sempre interagindo com as instituições, muitas vezes não possuem um vocabulário estruturado, controlado. E no caso da Brasiliana Fotográfica mesmo, os nossos parceiros, alguns possuem, mas a maioria não. Nesse caso, a gente recomenda que use o vocabulário controlado da Biblioteca Nacional. Ele não é um tesauros necessariamente, é um vocabulário controlado mesmo,
As entradas estão lá disponíveis online e você vai ter tabelas lá de personalidade, de assuntos, né? Então, é a minha recomendação. E quando você quer interagir com outras instituições, é o que a gente faz, é o que eu mostrei ali, né, naquela tabela de equivalência entre os campos da Blincor, que no caso foram os eleitos para o projeto da Brasiliana, e os campos da instituição parceira. Então, a gente, na categories, né, o keywords, né, a parte de recuperação da informação, palavra-chave, quando a instituição parceira já tem o vocabulário, o que a gente diz é que o que ela tem vai entrar nesse campo, né? E caso ela não tenha, a gente faz essa recomendação, então, de utilizar o da Biblioteca Nacional. Ok, a gente está, acho que talvez pegar mais uma pergunta daqui. Tem um comentário, deixa eu pegar aqui. A gente vai ter que voltar, acho que para algumas das perguntas. A gente quer continuar aqui nossa apresentação. A Marina Macambira diz que ela responde que talvez não recomendaria o Mark 21 ou o Arc 2. Ela diz: depende do acervo, Dublin Core, ok, para acervo de imagens de arte, VRAA Core, e regra de catalogação, Cataloging Cultural Objects, CCO. Essas coisas criadas para texto precisam sofrer tantas adaptações para serem aceitáveis que a normalização vai para o saco. Esse é o comentário dela. Antônio Carlos Lima pergunta: para o nome dos arquivos, alguma forma de evitar repetição da numeração ao longo do tempo? Eu concordo inteiramente com o comentário, né? Realmente não são os mais indicados, mas como existe já uma estruturação de campos ali, né? Principalmente com o local para você preencher essas informações básicas, é uma opção, né? Eu trouxe aqui também de preferências opções mais usadas nas instituições brasileiras, né? E as normas brasileiras, mas de fato, né? Não é o mais recomendado. Eu concordo aqui com o seu comentário, né? E em relação à pergunta, mais uma vez, na hora que você começa a separar suas imagens, na hora que você começa a fazer o arranjo das imagens, que você começa a fazer grupos, subgrupos, categorias, né, você vai estruturar o seu código a partir daí. Ou você faz a opção de, na sua coleção, de nos seus documentos, ir do primeiro ao último, e para isso você precisa prever minimamente a quantidade, né, de documentos, de fotografias que você vai ter. Se você acha que você vai ter até 1.000, você usa 4 dígitos. Se você acha que você vai ter mais de 1.000, né, 100.000, aí você vai usar, né, 5 dígitos e assim, né, sucessivamente. É sempre bom você fazer uma previsão para mais, né? Você também não contar só com as imagens que você já tem, se ele está aberto, se ele está ainda, né, acumulando, recebendo novas fotografias, imagens. Então, esse código é o mais simples, esse do primeiro ao último, mas se você quiser sofisticar um pouquinho, você pode, uma vez que dividiu nessas séries, por exemplo, a série casamento, né, você pode eleger uma sigla para casamento, que pode ser, por exemplo, CS0001, né, e aí tudo que é casamento vai ficar ali dentro. Se for vários casamentos, casamento da sua prima, se você é um fotógrafo de casamento amador, então, aí você vai ter que criar um código um pouquinho mais elaborado, né? Que você consiga refletir de alguma maneira o arranjo que você, né, pré-determinou para o seu acervo. E com isso você não repete a numeração. Nunca é bom repetir o código. Por isso que é bom renomear as imagens de câmera, porque senão, invariavelmente, você vai ter essa repetição. IMG001. Você descarregou o seu celular, você começou de novo. A primeira se chama novamente IMG001. Você corre o risco, como já foi falado aqui também, de sobrepor, né, arquivos, se você sair importando isso para a mesma pasta, né, se você não tiver esse cuidado. Então, recomendo fortemente que você recodifique seus arquivos. Um ótimo programa para fazer isso é o Bridge, né? Então, isso também eu não vou entrar aqui, mas é uma boa possibilidade. Gente, vamos continuar. Tem pergunta aqui, mas a gente tô com medo da gente não dar continuidade ao programa. A gente vai passar para Joana para ela fazer a apresentação dela e daí eu vou falar e vamos terminar com essas perguntas e as outras que vão surgir com certeza nessa fala aí. Então, ótimo. Vê o que você tem para nos mostrar então, Joana.
Tá. Lembrando que, se por acaso não conseguimos responder todas as perguntas, a gente depois tenta responder pelo Facebook, tá? E Então, boa noite a todos. Hoje eu vou retornar ao bridge para fazer uma breve demonstração sobre como a gente pode usar os metadados e as palavras-chave. No caso aqui, só para reforçar, por que que eu estou usando o bridge? Eu estou usando o bridge porque ele é um software gratuito e porque os metadados inseridos nele são de fácil migração para outros tipos de softwares, tá? Então, deixa eu compartilhar aqui a minha tela com vocês. Todos vendo aqui o meu bridge? Sim? Então, voltei aqui para minha base de imagens sobre gatos, né? Então, aqui, a gente tem aqui nessa lateral os metadados. A gente tem propriedades de arquivos, IPTC Costa, SAN de IPTC, dados de câmera, EXIF, GPS, áudio, vídeo, de com. Isso daqui são conjuntos de metadados que podem ou não acompanhar os arquivos de vocês. Tá? No caso aqui, eu estou trabalhando com foto, não vou trabalhar com áudio, não vou trabalhar com vídeo, não vou trabalhar com de com. O que eu posso fazer aqui para simplificar a minha visualização? Eu posso vir em preferências e metadados, por exemplo, e já eliminar áudio, vídeo de com. Ok. Vocês viram aqui como já reduziu? Eu estou mantendo propriedades do arquivo, IPTC, dados da câmera, extensão GPS, que no momento é o que isso que está me interessando, né? Quando você abre aqui e expande essa categoria em novas subcategorias, você tem outros dados aqui que você também pode editá-los, né? Aqui. Em propriedade de câmera, por exemplo, eu tenho aqui uma dimensão em polegadas. No IPTC Core, eu tenho vários campos aqui que são bem extensos. Então, eu posso ir em preferências e eliminar os campos que no momento não me interessa, por exemplo, dimensões em polegadas. Isso não me interessa, eu trabalho ou com pixel ou com centímetro, né? Eu posso vir aqui no IPTC. No momento eu não vou disponibilizar os meus dados pessoais, né, no IPTC. Então eu vou desabilitar, vou manter o criador, o assunto, descrição, palavras-chave, código eu estou tirando, autor da descrição nesse momento eu também estou tirando, né? Então, isso é importante só lembrar que o que eu estou tirando aqui não quer dizer que eu não possa retomar a isso num outro momento. Mas, nesse primeiro momento de catalogação, de descrição, eu resolvi reduzir. Por quê? Pegando um pouco a questão da fala da Roberta, eu não quero fazer uma coisa muito extensa, com muitos campos. Eu quero começar primeiro pelos campos que eu posso chamar de denominadores comuns às minhas fotos, que são campos mais genéricos e que eles apresentam, se apresentam de maneira geral nas minhas fotografias. E aí eu consigo introduzir pelo menos um primeiro nível de descrição no meu material, né? Então, se vocês olharem aqui em propriedade de arquivo, aquele campo, por exemplo, de dimensões polegadas, não está mais visível, né? O IPTC reduziu bastante, né? Eu não tenho mais todos aqueles campos para preencher, eu tenho só o inicial que eu vou trabalhar, depois, se eu quiser, eu acrescento, né? Então, aqui, olha só, eu sei que todas essas fotografias foram feitas por mim. Então, eu posso colocar aqui em criador, Joana Castilho, ok? Aí, agora, essa imagem tem Joana Castilho. Mas como eu não selecionei outras imagens, não vem necessariamente o campo Joana Castilho. Então, eu posso selecionar todas e padronizar aqui com Joana Castilho. Eu também posso inserir aqui no assunto gatos, se é o que eu quero trabalhar, né? Então, dessa forma aqui, eu posso já inserir minhas informações por lote. E utilizando, né, os filtros e as palavras-chave que a gente já construiu na aula anterior, eu posso aqui selecionar, por exemplo, só os gatos que têm o nome Momô. E só com eles que eu vou trabalhar, tá? Nesse primeiro momento. Então, eu posso selecionar todos eles e vem o IPTC. Ah, eu coloquei o criador, mas eu tirei o e-mail. O e-mail era algo que eu achava que era interessante ter. Então, eu volto aqui, o e-mail, o site, e eu coloco. Entrou aqui, ó, de novo o e-mail.
Eu estou com todos selecionados. Eu posso vir aqui e colocar joana@email.com. Eu posso vir aqui em site, botar www, suponhamos que eu tivesse um site, e colocasse aqui. Né? Quando eu venho aqui, ele coloca aplicar, sim, aplicar. Então, agora aqui eu estou aplicando todos esses metadados nas imagens que eu escolhi, né, começar a trabalhar com metadados. Tá? Eu posso vir aqui, eu sei que todas essas imagens, por exemplo, elas foram tiradas no Rio de Janeiro. E eu posso aproveitar esses campos de IPTC que tem aqui de local e utilizá-los. Então, eu venho aqui em cidade, Rio de Janeiro, inserir. Se eu quiser ainda inserir em estado, eu posso só copiar, no caso do Rio de Janeiro, e colar. País, eu posso... Brasil. Né? Aviso de copyright. Eu posso já inserir aqui que tem Joana Castilho. E que aqui elas têm direitos autorais. Reparem que aqui eu estou com o material selecionado do Momô. Tem 88 itens. Como eu não selecionei todos os meus arquivos de gato, eu vou ter gato aqui que não tem todos os dados que eu inseri. Então, no caso, se eu quisesse inserir em todos, era selecionar em todos e escrever simultaneamente. Isso se chama trabalhar em lotes, né? De maneira que você não tenha que ficar pontualmente descrevendo dados genéricos de imagens por imagem, né? Então, aqui eu tenho meus metadados. Eu já coloquei aqui os meus campos mais genéricos, que é de criador, e-mail, local. E agora eu quero trabalhar um pouco mais nas imagens que eu já selecionei anteriormente. Então, eu posso trabalhar aqui com meus filtros de 3 estrelas e 4 estrelas do gato Momô. Então, esse é um material que eu já dei uma selecionada. Esse material, eu acho que ele tem um pouco mais de potencial. Isso é importante, a gente só vai detalhar mais, escrever mais aquilo que tem mais potencial, porque se você for querer descrever tudo, é um trabalho muito maior do que você ir pontualmente algumas coisas. Então, os dados genéricos a gente pode fazer geral. Algumas coisas mais pontuais a gente trabalha em algumas imagens. Então, aqui eu estou de novo com a minha seleção, só de gatos, Momô, já tenho um campo genérico. Mas eu tenho aqui, olha, a palavra-chave. Minhas palavras-chave estão só como gatos e Momô. Eu posso querer inserir outras palavras-chave. Eu posso querer criar outras palavras-chave. Que é criar uma estrutura de palavras-chave. Fazer uma taxonomia do meu material para trabalhar com a minha busca e com a minha indexação e descrição do material. E aí eu posso vir aqui, ó, em palavras-chave. Aqui eu já tenho um campo super básico, que já teve uma pequena editada, normalmente no Bridge o que vem é eventos, lugares e pessoas só. No caso, eu mudei os eventos, inseri outros, os gatos eu criei, lugares eu inseri outras cidades, coloquei outra, e pessoas eu também dei uma mudada. Você pode trabalhar aqui, por exemplo, ah, essa cidade não me interessa, eu botei, mas não me interessa, eu posso excluir essa cidade. Sim, ela foi excluída. Eu posso chegar aqui e incluir outra pessoa, se eu quiser também. Lena, por exemplo. Incluir. Só que aqui ele não é prático e nem é confortável de você editar e também não é possível assim, de compartilhar com outras pessoas. Esses dados que eu estou escrevendo aqui, eles vão migrar para outros softwares. Mas se eu quiser editar de maneira mais confortável, mais orgânica, ainda por cima compartilhar, o ideal é vir aqui e fazer uma exportação. Que aí eu exporto meu conjunto de palavras-chave como um arquivo TXT. Então, aqui eu vou renomear isso daqui, vou colocar, por exemplo, exemplo. Tá? Salvei ali na minha pasta. Aí eu venho no meu Finder, abro aqui meu arquivo TXT exemplo, ele vai abrir num editor de texto básico. Quase todos os computadores, aliás, todos os computadores têm um editor de texto básico. Isso não é nenhum mistério. E eu abro ele aqui. Vocês veem, é uma janela super simples. E aí, em eventos, em vez de ficar lá clicando, inserir, eu posso vir aqui em eventos, posso botar Natal. Ah, também quero inserir aqui, ó, Páscoa. Também quero inserir Ano Novo.
Posso também inserir carnaval. Opa. Né? Gatos eu vou manter do jeito que tá. Lugares, em vez de usar lugares, eu vou usar cidades. Porque não é tão genérico quanto lugares. Tá? Pessoas, eu tenho uma lista aqui de pessoas. Mas quem são essas pessoas? Ah, essas pessoas são família. E aí eu posso chegar e criar essa categoria família e colocar toda essa minha lista de pessoas em família. E aí depois eu posso até criar uma categoria amigos. Ou colegas de trabalho. Né? Isso vai a critério de cada um, de qual material que você tem. Ah, família, eu tenho aqui minha família. Ah, mas eu tenho duas famílias. Eu tenho uma família que mora no Brasil e eu tenho também uma família que mora na França. E aí, o que eu posso fazer? Eu posso pegar os nomes, né, da família que mora na França e inserir. E aqui eu deleto os que não me interessam para esse lugar. Então, aqui eu criei mais uma categoria dentro da minha lista, né, de palavras-chave. Aqui eu também estou trabalhando com termos que dizem respeito mais ao meu acervo pessoal, mais às minhas questões de família e tal. Mas se eu quiser também inserir, por exemplo, termos que sejam referentes ao meu trabalho como fotógrafo, ao meu trabalho como uma pessoa que trabalha com digitalização e tratamento de imagens, eu posso vir aqui e criar uma nova palavra-chave que vai ter uma ramificação, né? Deixa eu pegar aqui um que já está feito para facilitar aqui no tempo. Ó. Copiei aqui, vim aqui e coloquei trabalho. Aí é que eu tenho uma categoria, digitalização, para acervo, para exposição, para publicação, tratamento de imagens, para exposição, impressão, projeções, cenografia, enfim. E aí vai a critério da pessoa, do trabalho, do seu fluxo, da sua metodologia, você vai criando. A partir do momento que eu salvo, que eu fecho, ele já salva, tá? O arquivo. E aí eu volto aqui para o meu bridge, né? E aí eu chego aqui, tenho aqui minhas categorias que estão iguais, né? Quando eu importei, e posso vir aqui, eu posso importar. Quando eu clico aqui só em importar, na verdade ele vai adicionar. Que às vezes isso gera uma confusão, porque fico que está aí e ele ainda adiciona o que eu fiz lá, pode gerar uma confusão. Então, o melhor é apagar e importar, porque ele vai apagar todo esse meu conjunto aqui de palavras-chave e vai adicionar a nova. Então, vou vir aqui, descrição de novo, antes que salvei, e vou pegar o exemplo. Lembre que quando eu estava no editor de texto, eu abri o arquivo que eu importei, eu editei e salvei em cima. Então, por isso que o ideal é escolher apagar e importar. E aí eu abro. E aí, por exemplo, lugares, não tem mais lugares, tem cidades, eventos. Entrou ano novo, entrou carnaval. Reparem que quando eu editei no TXT, eu não botei por ordem alfabética, mas a partir do momento que eu importei para cá, para o bridge, ele já veio em ordem alfabética. Né? Os gatos estão aqui, se mantém. Pessoas, eu também tenho aqui os amigos, os colegas de trabalho, família do Brasil, família da França, e também tenho aqui as opções de trabalho, que no caso eu não vou usar no momento porque eu estou trabalhando com o meu acervo pessoal aqui. Então, eu até minimizo e fico trabalhando com esses. Então, aqui eu tenho esses gatos todos. Eu tenho o Momô. Ah, eu sei que todas as fotos do Momô, como eu já tinha pensado antes, e tinha colocado lá em local no IPTC, foram feitas no Rio de Janeiro. Então, eu posso clicar aqui, cidades, Rio de Janeiro. Eu vou vir em metadados. Olha só, elas apareceram aqui na palavra-chave. Mas é um pouco redundante, porque eu já tenho aqui. Eu posso, no máximo, manter isso, porque essas palavras-chave, elas entram nos meus filtros aqui, ó, de busca. Então, eu posso manter para facilitar a minha busca. Mas cidades eu ainda acho que é meio redundante, né? Não está me servindo. Eu posso desabilitar e se eu voltar lá,
Vai ter Gatos, Momô e só Rio de Janeiro. E aí eu continuo aqui com a minha busca aqui. Rio de Janeiro, Momô, Gatos, né? Posso fazer toda essa busca. Ok. Inseri palavras-chave. Criei a minha taxonomia. Uma coisa interessante do TXT, de você exportar essas palavras-chave para um editor de texto, para esse arquivo TXT, é que você pode compartilhar. Imagina se você resolveu organizar o seu acervo familiar. Então, você tem um conjunto de imagens da sua família. Só que a seu tio, a sua irmã, a sua prima, também tem conjuntos da sua mesma família. E você quer juntar tudo isso. E você quer que todas elas tenham as mesmas palavras-chave para te ajudar na busca ou tenham os mesmos campos que você preenche. Então, no caso do TXT, você pode compartilhar esse arquivo, vocês podem, inclusive, editar juntos, opinar, ah, eu acho que tem que ter casamento, não tem que ter casamento, eu acho que tem que ter fulano, ciclano, beltrano. Edita, e depois cada um importa para o seu bridge e vai ter, e todos terão as mesmas palavras-chave. E aí, na hora que vocês juntarem, tem um padrão. Isso facilita na sua organização, na sua indexação, consequentemente na sua busca e organização do seu acervo. Tá? Então, digamos que aqui a gente fez esse trabalho. Então, a gente atingiu um primeiro nível de indexação, de descrição. Campos básicos, genéricos, palavras-chave que são genéricas, que não necessariamente são tão específicas. Mas eu quero melhorar ainda a minha indexação e eu quero trabalhar com mais informações nos meus arquivos. Então, mais importante ainda nesse momento, eu estar trabalhando, por exemplo, com os meus arquivos que eu filtrei, os meus arquivos que eu botei 3, 4 estrelas, que são aqueles arquivos que provavelmente em algum momento eu vá disponibilizar, eu vá jogar na rede, eles vão estar disponíveis de alguma forma e eu quero que quem baixar aquele arquivo ou receber aquele arquivo tenha as informações que me interessa que tenham. Então, eu posso aqui em título, né, dar um título. E o título, geralmente, a gente faz isso, faz por série. No caso aqui, eu poderia escolher Gato da Joana. Pode ser o meu título. Poderia ser meus gatos, poderiam ser gatos da minha vida. Isso cada um vai colocar o que acha que, né, titula melhor o seu conjunto, a sua série, né? Reparem, como eu só estava com essa imagem aqui selecionada, se eu clico aqui, ó, nessa não aparecem títulos gatos da Joana. Só foi para essa. Então, é importante que quando você queira trabalhar em lote, que você tenha os seus arquivos selecionados para que todos eles entrem em títulos gatos da Joana. Tá? E aí agora qualquer imagem dessa vai ter lá gatos da Joana. Mas eu tenho essa imagem aqui que tem o gato numa caixa de papelão que é significativa, que eu acho que, né, é a única que está aqui nesse conjunto, que difere, que tem algum potencial. Eu vou querer o quê? Eu vou querer dar uma descrição. Eu vou querer descrever um pouco esse material. E eu posso vir aqui em descrição e aí aqui eu posso ser um pouco mais extensa. Eu posso escrever gato da Joana chamado Momô brincando com caixa de papelão. Papelão. Ok. Eu fui aqui, apliquei. Tá aqui, eu clico nessa imagem aqui, por exemplo, não tem nenhuma descrição. Mas eu clico nessa, tem. Gato da Joana chamado Momô brincando com caixa de papelão. Isso você vai fazer um pouco mais pontual, imagem por imagem. É claro que sempre pode ter uma série que pode facilitar, como aqui. Eu posso vir aqui, copiar essa descrição, entrar aqui nessa imagem, que não tem nenhuma descrição, e que eu tenho 3 imagens que são da mesma sequência. Entrar em descrição, colocar aqui, colar. E posso mudar gato da Joana chamado Momô deitado em toalha verde. E aí eu tenho, né, uma descrição para essa imagem. E aí, no caso, eu posso trabalhar com descrições de imagem por imagens, mas não necessariamente, né, em lotes grandes, quando você está descrevendo, né? Os lotes são mais, eu acho, que para metadados genéricos. Então,
Essa foi uma ideia aqui de dar uma visualização um pouco do que a Roberta colocou para a gente. Então, espero que tenham conseguido visualizar e é isso. Me laço o microfone. Desculpa. Não, eu falei maravilha e eu vou só aproveitar que tem umas perguntas, acho que são meio rápidas de responder, e daí eu já vou entrar. O Sandro Souza pergunta: tem um arquivo com mais de 60 mil imagens, será que o Bridge suporta essa quantidade? Eu acho que suporta, sim. Tem um Bridge tem um problema, né? Eu só comentar isso, Sandro, que na verdade ele quando você se você tiver uma pasta com 60 mil imagens, ele vai ter que o Bridge para poder mostrar metadados, ele tem que meio que abrir toda a imagem, não abrir fisicamente assim de abrir, mas ele tem que ler o cabeçalho da imagem, Um tempo de extrair carregar. dados cada vez e carregar e fica no cache. E esse cache fica confuso no Bridge. Com o tempo ele fica muito pesado, é complicado. Então, assim, ele não é. Eu recomendaria que você trabalhasse, mesmo com 60 mil imagens, em lotes. Então, muitas pastas com, sei lá, milhares de imagens em cada pasta, mas não uma pasta com 60 mil imagens. Eu acho que tem que pensar num programa como o Lightroom, que é muito mais possante para esse tipo de volume de imagens. Tem uma outra pergunta. Joana, os metadados inseridos no Bridge ficam gravados no arquivo para depois ver no Explorer ou Finder? Sim, aí você configura para poder visualizar, mas sim, eles ficam gravados. Ok. Renata Mossano pergunta: Joana, vamos supor que você já tivesse atribuído algumas palavras-chave a determinadas imagens. Quando você deleta e importa, como você mostrou, as novas palavras-chave via esse TXT, essas imagens perdem as palavras-chave que foram atribuídas anteriormente? Depende de como você cria a sua estrutura no TXT. Mas sim, algumas podem perder, outras, se você manter a mesma estrutura, não, ela se mantém. Depende de como você escreve. Aí a sugestão é você fazer alguns testes, sempre pegar alguns conjuntos menores, testar e ver o que é que acontece. Tá bom. Bom. Vamos continuar. A gente tem algumas perguntas ainda que não foram respondidas, mas a gente tenta responder no final, se der certo, se der tempo. Ok? Muito obrigado, Joana. Eu acho que o Bridge é uma ferramenta interessante. Agora eu vou mostrar a Cachorros do Milar, a minha série. Isso é uma piada, desculpa. Competir um pouco, né? Porque só tem gato nessa história aqui, precisa botar um pouco de cachorro, né? Alguma coisa assim. Bom, vamos lá. Eu quero apresentar algumas coisas, continuando essa conversa que a gente teve, só para acrescentar uma coisa um pouquinho diferente. É óbvio que quando a gente. Essa fotografia eu descobri alguns anos atrás, eu sempre fui fascinada por ela e eu comecei a aprender sobre essa fotografia da forma que eu vou mostrar para vocês. Eu acho que para mim ela tem essa relevância, no sentido de entender o que que é essa imagem. E para mim, no começo, era uma fotografia aérea, enfim, sem muita definição. Quando a gente começa a pesquisar um pouco mais, eu fui descobrir que ela era uma fotografia da NASA, feita em 1965. Eu já achei interessante entender que era uma fotografia do espaço, não necessariamente de um avião ou alguma coisa assim, era realmente algo além. E fui tentar entender um pouco mais sobre o que era essa fotografia. Daí eu fui descobrir que ela é do Estreito da Flórida e os grandes bancos das Bahamas. E ela foi fotografada em 4 de junho de 65, na missão Gemini 4, que fez muitas horas durante 4 dias da Terra, e na 19ª órbita essa fotografia foi feita. Então eu já comecei a entender um pouco mais o contexto dessa fotografia, mas ela ficou até mais pesada. Eu entendi, na verdade, o Ed White, e pelo que eu entendi, descobri, ninguém sabe se foi o Ed White que fez essa fotografia, mas o Ed White, nessa missão, no dia anterior, foi o primeiro ser humano a fazer uma caminhada espacial, quer dizer, sair da espaçonave em órbita e
via cordão, caminhar no espaço. E essa fotografia foi feita numa caminhada pelo espaço. E isso, para mim, também já ganhou um outro contexto de imaginar a loucura que seria estar acima da Terra, em órbita, e pela primeira vez caminhando para fora e fazendo essa fotografia. Continuando a entender um pouco mais, para quem gosta de fotografia, eu fiquei também curioso de saber que ela foi feita com uma Hasselblad modificada, que foi ideia de ter sido comprada, nem a NASA pensou em fazer isso, alguém resolveu levar e montou filme de um cartucho de filme 70mm para fotografar e, por fim, entender que isso foi feito o filme Ektachrome e foram cinco magazines que foram levados, um total de 300 fotografias. É interessante pensar numa missão dessa importância, um total de 300 fotografias foram feitas desses 4 dias desde o lançamento, e esse material está disponível no site da NASA. Então, para mim, eu acho que a gente pensa no conteúdo de informações que dão o contexto para essa imagem e a riqueza que isso representa. Trouxe mais 2 exemplos. Essa é uma imagem que eu acho que é marcante, muita gente talvez conheça ou não, mas se a gente mostrar essa imagem para qualquer pessoa fora do Brasil, enfim, talvez ela nem entenda que isso foi fotografado no Brasil. Então, essa imagem, sem nenhum contexto, como que eu descrevo? Um grupo de pessoas, que tipo de pessoas, que está acontecendo? Eu não tenho mínima noção. Então, como que um sistema, é isso que eu quero chegar, como que um sistema artificial de aprendizagem profunda, etc., vai entender essa imagem e como que ela vai classificá-la? E essa imagem, na verdade, do Flávio de Barros, são os prisioneiros jagunços de Canudos, de 1897, e é uma imagem importante, para mim, pelo menos, no sentido de que as fotografias da Guerra de Canudos são sempre das tropas chegando em Canudos com o fotógrafo. É óbvio que os jagunços não tinham um fotógrafo. No silenciamento dos acervos, a gente tem um silenciamento dessa história. A gente passa a conhecê-los através das fotografias feitas pelos conquistadores de Canudos, ou destruidores de Canudos. Essa é uma imagem que eu vi recentemente, e eu acho que me lembrou muito esse conceito, né? Se você olha para essa imagem, não diz absolutamente nada. É uma máquina, um dispositivo, eu não sei, enfim, o que é isso. E a história dessa máquina, para mim, realmente é fascinante. Mostra um pouco a loucura que a gente começou a viver e está vivendo cada vez mais da espionagem, da CIA, enfim. A CIA, na Guerra do Vietnã, na trilha do Ho Chi Minh, onde os vietnamitas estavam do norte, estavam fazendo todo o trânsito de armas e tanques e caminhões e munição nessa trilha, a CIA contratou pessoas do Laos, que a trilha era no Laos, para espionar e dizer quantas tropas estavam passando, mas como o pessoal não sabia nem ler nem escrever, muito menos inglês, criaram esse aparelho que a pessoa podia contar com essas manoplas, podia contar para cada item quantos caminhões, quantos soldados, quanta artilharia, etc. E apertava esse botão, ficava no meio, que mandava via rádio para um avião essas informações. Então, acho que o contexto é muito importante, porque isso sozinho, sem nenhum contexto, é simplesmente uma peça de um passado que a gente não tem nenhuma relação. E entender a loucura que é a guerra de produção desse aparelho, para mim, tem um significado. A gente, só um comentário a mais sobre vocabulário controlado. Aqui tem, talvez, o que seria a coisa menos complexa e talvez mais ambígua, que é a livre expressão, até a coisa mais complexa e mais estruturada, né, que a gente tem, que seria uma rede semântica. Então, onde a gente fica nisso tudo, né, em termos do que a gente vai descrever?
Eu acho que esse é um universo difícil, não tem nenhuma resposta clara, mas a ideia é que a gente pense sobre isso, né? Obviamente, a livre expressão é mais fácil, mas a gente corre o risco de chamar, como foi dito aqui anteriormente, né? Chamar aniversário de festa, de nível, de etc., ter vários nomes para a mesma coisa, e numa busca a gente ficar maluco e não conseguir saber ou dizer, não tem nenhuma foto de aniversário, quando na verdade é chamado de outra coisa. Então, a gente pensa também em um vocabulário controlado nesse sentido, para a gente ter essa organização. Aqui, voltando um pouquinho a essa questão da taxonomia, de como a gente divide, aqui do lado esquerdo a gente tem uma coisa voltada à fotografia, então formatos, técnicas, equipamentos, são grupos maiores. Aqui no centro também a gente começa com animais, mamíferos, daí aos tipos de mamíferos, tipo de urso, assim por diante, localizações, aqui à direita o reino animal também, a gente dividiu dessa forma, criou uma hierarquia para a gente saber onde as coisas vão. Então, isso que a gente está pensando muito nessa taxonomia, para onde as coisas vão. Aqui começa a complicar. Se você tem uma taxonomia que nem você consegue entender visualmente, ela talvez não funcione. E que tal uma taxonomia assim, né? Que você não consegue saber nem onde começa, nem onde termina, e qual é a hierarquia em cima disso? E qual é a relação das coisas? Então, essas são questões complexas, a gente tem que pensar em termos dessa estrutura que a gente vai criar. Então, pensando, se a gente acha que é muito incrível escrever e dar contexto às fotografias, por outro lado, é uma tarefa gargântua, quase impossível. A gente já falou desde o começo desse evento que a gente está produzindo 1 milhão de fotografias, um trilhão de fotografias nativo digitais por ano. Não dá, a gente não tem, se todo mundo descrevesse que nem louco, a gente não ia conseguir descrever essas fotografias. Óbvio que tem muita coisa que talvez não deva permanecer, a gente já discutiu isso, mas de qualquer forma o trabalho de indexar é lento, exige alguém que tem relação com as fotografias, poder falar o contexto delas, pesquisa, como foi dito aqui pela Andrea, também a ideia de sentar e pesquisar, de ter esse contato. Então, existe um movimento cada vez mais pela indústria, pela tecnologia, de automatizar ao máximo essas coisas. Então, eu quero mostrar um pouquinho onde a gente está em relação a isso. Uma das coisas que são três coisas aqui, que é recuperação da imagem baseada no conteúdo, é o CBIR, busca por conteúdo da imagem, que é o QBIC, e daí a recuperação da informação visual baseada em conteúdo, que é CBVIR, são várias tendências onde eu posso procurar por uma imagem, e aqui eu tenho um slide, que na verdade é a minha mãe, na lua de mel dela, é um slide, é um Kodachrome que meu pai tirou, 1950, a gente não sabe onde que é, eu joguei nesse Search by Image, e ele trouxe todas essas fotografias aqui do Mont Blanc. O Search by Image indicou que essa imagem é Mont Blanc. Então, é uma dúvida, ainda não sei, não consegui ainda fazer, encontrar esse perfil de montanhas dentro desse perfil aqui, mas é possível que isso seja Mont Blanc, e talvez a gente possa identificar a imagem dessa forma. A gente sabe, nós vamos falar um pouco mais na semana 7, sobre a questão do reconhecimento facial, do problema que isso significa na modernidade, dessa questão da automação, de conseguir pegar imagens e identificar, são questões importantes, a gente vai voltar a falar sobre isso. Mas é importante entender, eu fiz um rápido apanhado aqui, que esse universo todo a gente chama de inteligência artificial, né? Então, assim, o grande bloco que a gente está falando é inteligência artificial, e isso é uma coisa que vem desde 1950, com pesquisas, a ideia de pensar em programas que ajudam sistemas a aprender e raciocinar como humanos. Então, as primeiras experiências de jogar xadrez, por exemplo. E isso vai até 80 e continua até hoje, a gente tem sistemas que trabalham com isso, depois a gente vem com a aprendizagem de máquina, machine learning, né? Que já é um pouco mais avançado. E, finalmente, a partir de 2010, a gente entra numa era do deep learning, que é a aprendizagem profunda, onde a gente começa a usar redes neurais artificiais, e são grandes conjuntos de dados que a gente usa para aprendizagem.
E isso alavancou muito na área do reconhecimento de fotografia. E a ideia básica é a gente ter um modelo. Aqui do lado esquerdo, eu treino, eu tenho um modelo aqui, eu vou mostrar alguns modelos. Um sistema vai aprender sobre esses modelos e ele vai criar estruturas que explicam esses modelos. E daí, quando ele recebe uma fotografia, no caso desse gato, gato voltou de novo, Joana. Quando o gato vem para esse sistema, ele vai, baseado no que ele aprendeu e nesses modelos, vai interpretar e dizer que isso é um gato, porque ele tem essas características que ele aprendeu e vai tomar essas decisões. Aqui é um vídeo que vai estar postado, eu só vou mostrar uma imagem desse vídeo, acho que vale a pena assistir, é bem curto, é um projeto da Facebook, e é interessante que você mostrou, Roberta, aquela fotografia que pediu para ser identificada para cegos, porque acho que é um movimento da gente, que principalmente quem não é deficiente visual, descrever ao máximo as fotografias para quem é deficiente visual poder entendê-las. Mas os sistemas estão fazendo isso. Então, essa moça aqui está emocionada porque ela está comentando sobre as fotografias que ela recebe, e ela tem certeza que a mãe não vai entender como que ela está vendo as fotografias. O curioso disso é que a pessoa que desenvolveu isso é um deficiente visual liderando esse projeto dentro do Facebook. Então, eu achei legal de mostrar isso, acho que vocês devem assistir esse vídeo. E aí a gente tem esses conjuntos de dados. Então, esse COCO que é um conjunto de dados bastante utilizado, vocês vão entender um pouquinho, tem 330 mil imagens, 200 mil estão marcadas, e daí tem todas as categorias, legendas, etc. Então, essas fotografias, elas já têm referência sobre o que elas são. E daí um sistema vai entender essas referências e vai, então, fazer essa ligação da imagem. E a partir disso, estaria treinada para depois olhar fotografias e dizer o que elas são. Esse aqui é um outro sistema canadense, também é um conjunto super grande. São 60 mil imagens em 10 classes, né? E esse aqui é um conjunto da ImageNet, que é um pouco diferente. Ele parte do princípio que tem 100 mil frases, e para cada conjunto de frases tem, em média, 1.000 imagens. E a partir disso, também, você pode jogar um sistema para aprender com esse conjunto de dados, e a partir disso, a passar a interpretar imagens. E aqui é um exemplo que eu achei fantástico. É uma imagem e diz, a resposta em inglês diz uma mulher segurando um celular na sua mão, né? Então, a gente vê como muitas vezes esses sistemas são falhos. A probabilidade logaritmo aqui, o número negativo, na verdade, mais próximo do zero seria bom. Quando ele começa a ser negativo, ele é longe do o próprio sistema dá essa nota, né? Que ele também não acha que é isso, mas é o que ele conseguiu fazer. Mas ele acha que o acerto não foi 100%. Aqui tem alguns outros exemplos. A gente vê aqui embaixo a cenoura, um bando de bananas estão na mesa. Aqui do lado direito superior, um homem deitado, um bebê deitando na cama com seu ursinho de pelúcia. Totalmente fora, de novo a criança comendo, dizendo que uma mulher está segurando um celular na sua orelha. Então, a gente vê um pouco dos erros desses sistemas, mas eles também conseguem acertar alguma forma de dar algum conteúdo. Aqui tem em cima, do lado de cima, acho que estão razoáveis. Aqui tem uma pequena menina comendo um pedaço de bolo, um jogador de beisebol está jogando uma bola. Uma mulher está segurando um bando de banana. Pode não ser uma mulher? Isso é uma boa pergunta. Como que identificou com mulher? E um gato preto está sentado em cima de uma mala. Mas embaixo são todos errados, né? Todos assim. Aqui é uma pequena criança, um menino pequeno segurando um taco de beisebol e não é. Então, a gente tem que pensar, quer dizer, isso está acontecendo. A gente coloca isso no Google. Do Google Fotos, Google tá muito ativo nessa parte de identificar, mas isso não dá contexto. A gente não tem a mínima noção qual que é o jogo de beisebol,
quem que é essa pessoa, por que que ela está aí, quem que é essa pessoa que está carregando a banana, por que que está fazendo isso, de onde vem essa imagem, a gente não tem essas referências. Então, por um lado, é pobre nesse sentido, e até que ponto, onde a gente vai caminhar com isso, a gente não sabe. Mas a gente sabe também que a gente não vai indexar um trilhão de fotografias. Então, isso pode ser uma forma de fazer isso. Tudo isso tem uma questão muito importante, que é a falta da neutralidade dos sistemas, e a própria Google reconhece isso, e a Google está com um programa agora que lançou de trabalhar com questões que são fora do eixo, ou seja, a maior parte das coisas que são feitas por pesquisadores e cientistas dos países dominantes, Europa e Estados Unidos principalmente. Então, todos os conjuntos de dados refletem isso. Então, quando você fala em casamento, você vê a maior parte é sempre homem e mulher, né? E sempre principalmente brancos, e principalmente numa condição de um casamento tradicional católico-protestante, por exemplo, e não de outras religiões, outros contextos. E como é que a gente vê isso, entendeu? Quer dizer, o sistema teria que ser mais propício a conhecer outras realidades. Esse é o projeto que a Google está fazendo, a gente vai mandar esses links, é bem interessante. E eles estão mostrando como o Open Images, esse projeto, ele é distribuído, e você vê que os dados, né, são principalmente dos países mais ricos do mundo e vão ser aplicados em conjuntos de dados de países que não são os mais ricos do mundo. Eles vão ter duas fases e eles querem ver quais sistemas conseguem fazer um trabalho melhor. Vai ser interessante acompanhar esse projeto, porque acho que a própria Google está entendendo a importância de ter mais diversidade nos conjuntos de dados. E tudo que eu mostrei aqui, você vê que não tem quilombola, por exemplo, não tem pessoas de outros países do mundo, que a gente talvez nem a gente conhece direito a realidade, enfim. É uma realidade muito eurocêntrica, se a gente pudesse chamar. A revista Zoom, essa matéria é imprescindível, a gente não tem tempo de entrar nela aqui, vai ter o link, está discutindo que isso vem desde a época da Kodak, que a Kodak usava a Shirley, que seria os modelos brancos, né, de pele branca, mulheres, para fazer os padrões que regeriam a indústria do filme, e isso permeia, e essa matéria realmente é imprescindível, para quem já não leu, vale a pena ler para entender um pouquinho esse contexto. Ok, eu acho que eu tenho mais coisas, mas nosso tempo está... que tá, né? E tem mais perguntas. Vai ficar para depois. E aí, gente, vocês cataram mais perguntas aí? Aqui, Maria Bainton comenta, os sistemas mantêm os erros e os preconceitos de quem os cria. Se eles foram treinados com imagens racistas, eles serão sistemas racistas. Exatamente, um pouco isso que a gente está querendo trazer. Eu acho que são sistemas muitas vezes sexistas, então tem umas matérias que a gente vai pôr onde, por exemplo, quando mostra cozinha, sempre associa a mulher, né? Então, assim, se você cria um sistema que ele aprende a ver cozinha com mulher e homem com esporte, ele não vai entender que mulher faz esporte e homem está na cozinha. Então, acho que isso são questões que são importantes, né, da gente pensar nesse movimento. A gente vai retomar esse assunto de novo na semana do dia 7 do nosso evento. Aqui a gente tem um outro comentário da Renata Bussaner, comenta, esse Face App que está em alta é prato cheio para o Deep Learning e para as Deep Fakes. É verdade, Renata. Acho que a gente está vivendo um período complexo, né, sobre toda essa questão dos deepfakes, reconhecimento facial, o uso disso pelos governos, enfim, nós vamos falar um pouco mais sobre isso quando a gente falar em acesso. Aqui só retomando uma pergunta do Sandro Souza, pergunta, no caso do Bridge, se os arquivos não se encontram na máquina e sim em HDs externos, onde entra a categoria de localização?
O Bridge ele só gerencia, ele não é que nem um Lightroom que cria catálogos. Nesse caso, eu acho que teria que se trabalhar com Lightroom. Eu gostaria de responder aqui também a pergunta do José Mauro Gouveia. Ele pergunta se a gente disponibiliza essa estrutura de palavra-chave. Está disponibilizado no site do Instituto, acervos, no plural, .ms.com.br. E aí, se você entrar lá na área de fotografia, vai ter a opção palavra-chave e é só você clicar que vai reproduzir as outras estruturas, né? De aspectos formais, assuntos, personalidades e localidades. Então, sim, tá disponível. Ah, tem uma outra pergunta que a Bia Yoshito faz, que acho que é bem interessante. Trabalhar com metadados embebidos ou embutidos dos arquivos, seria possível configurar por algum programa para que não seja possível realizar alterações? Ela trabalha com Bridge, Lightroom, descrição de fotografias. Recebo arquivos de alguns fotógrafos no qual não estou conseguindo realizar inserção de metadados como título e descrição. Ah, não sei exatamente por que você não está conseguindo fazer isso de inserir, Bia? Mas a princípio a gente não consegue trancar metadados. A gente consegue gerar outros arquivos com PDF, por exemplo, que fica um pouco mais lacrado. Mas talvez a única forma mais segura, por exemplo, quando a Roberta mostrou que o Instituto publica no site, os metadados são passados para o site e ali não são editáveis. Então, de alguma forma ou outra, ali elas não são alteráveis, elas poderiam ser alteradas no arquivo original e subir de novo para o site com as alterações. Mas isso eu lembro uma pessoa da Adobe falando sobre isso, ele disse que teria que reescrever absolutamente tudo. Eu confesso que não entendi, mas ele também não explicou, mas disse que teria que fazer um novo software e teria que ser uma coisa totalmente diferente. A gente não poderia praticamente abrir o arquivo se a gente quisesse trancar metadados. Então, acho que por enquanto é uma ideia que a gente trabalha com isso, assim, sabendo que alguém pode mexer, então alguém pode entrar e fazer isso. Eu queria ter mostrado, eu só quero comentar, porque acho que é importante, dentro do nosso contexto todo. A gente pode, e a própria a Mariana, a, não, Mari, Marina, né? Marina respondeu, comentou sobre o VRA Core. Eu vou pôr de novo, tem dois plugins para o Bridge, que permitem, de uma forma bastante simples, de você exportar uma planilha, quer dizer, você exporta para uma planilha Excel, na verdade vai ser um arquivo TXT que você abre no Excel, que vai ter todos os seus metadados e cada linha vai ser um arquivo digital. E isso tem uma fundamental importância, porque é uma forma de guardar a sua base. Isso é uma base de dados. Então, a Joana criou uma base de dados. Então, se ela exportar isso, ela vai ter todos os arquivos, com tudo que ela inseriu, os metadados, vai ser uma base. E isso pode servir como catalogação, que pode entrar em vários programas. Excel é extremamente amigável e pode entrar em qualquer base de dados futuramente. Então, acho que essa questão da comunicação, acho que responde um pouquinho uma pergunta que foi feita anteriormente, desde vocabulário controlado, sistemas diferentes, é importante que a gente consiga interoperabilizar essas coisas. Então, eu posso ter coisas chamadas assim, mas eu posso conectar com as suas cinco coisas chamadas de algum jeito e fazer esses caminhos de conexão através dessas bases de dados conversando uma com a outra. Um script pode fazer isso. Onde fala tal coisa, vira tal coisa. Então, pode fazer esse link entre uma base e outra base e se entenderem dessa forma. Então, talvez alguém possa ter chamado alguma coisa de lugar e outra pessoa chamou de região geográfica e as duas pessoas estão querendo dizer a mesma coisa. Usaram o vocabulário. Então, linkar essas duas coisas faz com que essas bases se conversam. Então, a importância dos metadados não tem toda essa importância que a gente está querendo deixar, e o Bridge seria uma forma simples de inserir, porque você pode depois migrar, inclusive, essas imagens para a internet, que vão ler esses dados, para uma base como a do Moreira Salles do Cumulus, que vão ler esses dados,
Você pode imigrar para algum outro programa, você pode extrair esses metadados. Você pode, inclusive, com esses plugins do Bridge, editar o Excel e importar de volta para os metadados originais e trocar algumas coisas, corrigir erros, etc. Corrigir grafias, enfim. Buenos. E aí, gente, alguma pergunta importante que a gente não conseguiu? Nós já passamos do tempo, né? Sim, temos várias perguntas aqui, mas estamos com um tempo curto. Teria mais tempo para uma? Vamos responder mais algumas, gente, só para a gente não deixar de responder. Então, para você, Milar, Luciana Cavalcante pergunta, Milar, e a segurança de dados nisso tudo? Porque sabemos o quanto isso tem sido complicado e difícil. A Lei Geral de Proteção de Dados Europeia mesmo tem discutido isso profundamente há alguns poucos anos. Vamos deixar isso para semana 7, para o acesso, Luciana, por favor. Acho que a gente vai comentar um pouco mais sobre isso na semana 7. Então, mais uma outra pergunta aqui da Adriana Lins. Os programas interpretam imagens fotográficas apenas ou também desenhos? E você pode, Adriana, é bem interessante. Se você fizer uma busca no Google por datasets para inteligência artificial, tem muitos conjuntos diferentes de datasets. Então, acho que depende quem está criando isso, entendeu? Tem, por exemplo, de roupa, né? Tem um conjunto só de roupa, para tipos de roupas diferentes que é usado para identificar automaticamente roupa, para acho que mais ligado à indústria da moda. Tem coisa de grafia, né? Então, é um pouco isso. Quer dizer, se alguém já usou o Google Tradutor recentemente, ele está muito bom, ele melhorou bastante. Principalmente a relação inglês-português, os sites que a gente está pondo no link, tem muita coisa em inglês, é só vocês colocarem um plugin do tradutor do Google e ele traduz e a qualidade é bem razoável, dá para ler, entender, pode ter alguma coisa meio esquisita ali, mas de forma geral dá para pegar muito bem o conteúdo. E isso também é a mesma coisa, o Google pegou um grande conjunto de dados, de materiais já traduzidos, no meio científico, no meio linguístico, ciências sociais, todas as áreas, e ele pegou os diferentes idiomas, porque são coisas que já foram traduzidas, e ele juntou isso e criou uma grande memória de tradução. Então, é isso, é usar conjunto de dados. Então, acho que a inteligência artificial desenvolvida nisso, o deep learning, está trabalhando com esses dados. E é uma área enorme, né? Quer dizer, tem muita coisa, a gente só deu uma arranhada aqui para a gente discutir, principalmente essa questão de entender o que significa esses conjuntos de dados e até que ponto eles estão descrevendo ou entendendo esse universo todo que é nosso mundo, toda a diversidade que existe nele, né? Vou responder mais uma, pode ser, João? Claro, à vontade. Uma rapidinha, né, que o Franco Salvoni pergunta se pode usar a Nobrage como modelo de descrição. É sempre bom você levar em consideração, né, que a Nobrage não é especificamente de fotografias, mas fazendo as devidas adaptações você pode usar sim, um modelo que é bacana. E a Thelma pergunta se a gente não escreve foto a foto. Thelma, isso também vai variar, né? O que acontece no Instituto, nós temos coleções que são específicas, né, de século XIX, início do século XX, e temos coleções mais contemporâneas, né, quando você já tem o fotojornalismo, você tem a tomada de imagens em sequência. Então, isso vai variar, né? Para arquivos pessoais, por exemplo, você tem uma foto muito antiga do seu bisavô ou da sua avó, né? São coisas que você vai descrever sim, de maneira unitária, porque são fotografias não só, né, como mais raras, né? Então você deve descrever uma a uma. Agora, para conjuntos, né, por exemplo, o Walter Firmo mesmo, a gente acabou de trabalhar um conjunto dele de uma viagem à Rússia. Então a gente criou, né, um resumo comum, contextualizando aquele conjunto, dizendo que foi uma viagem que ele fez com Rubens Gerstmann, né, mais ou menos em 1989. E aí a gente deu um contexto e o título a gente colocou em geral, né, Viagem à Rússia, e aí você pode colocar um qualificador na frente do seu título, por exemplo, espaço, traço, espaço, Kremlin, espaço, traço, espaço,
Praça Vermelha, né? Então você e também você pode usar os outros campos associados, como local, como data. Então, nesse caso, é a catalogação em lote, né? Que a gente chama. Mas você ainda assim pode pescar algumas imagens desse conjunto e colocar especificidades como o Momô na caixa, né? Que a Joana também trouxe aqui para gente. E Milá vai ficar devendo então os cachorros, hein, Milá? Eu acho que é legal você colocar isso, porque isso é uma coisa dinâmica, né? Isso acho que é importante a gente frisar que existe um movimento que eu tenho falado bastante, que eu gosto, que vem de dois arquivistas americanos, chamado Mais Produto, Menos Processo, onde a gente tem, às vezes, tanta imagem ou documentos, qualquer coisa que está no acervo, para processar, que se a gente for catalogar um a um, a gente nunca, assim, e as coisas ficam entrando, a gente está perdido. Quer dizer, a gente está, a lista a fazer é cada vez maior e as pessoas não vão ter acesso a isso. Então, às vezes, você pode pegar e fazer uma catalogação geral, como a própria Roberta falou aqui, de repente, no caso do filme, eu poderia dizer que é a viagem à Rússia e com algumas especificações muito básicas, sem descrever nenhuma, e disponibilizar. E com o tempo, você pode aprofundar isso, né? De repente, nesse momento, o Walter não está disponível, mas mais para frente ele vem, ele senta e ele descreve essa coleção. Ou é mais importante usar o Walter para descrever essa outra coleção agora. Então, são decisões. Mas a ideia é que a gente pode. Isso é uma coisa contínua, né? Você pode enriquecer as coleções a partir de uma curadoria, né? E nem tudo vai ter a mesma prioridade. Então, um pouco, isso é uma coisa que é dinâmica, né? Quer dizer, você pode sempre adicionar conteúdo na catalogação dos metadados. É isso? Vamos encerrar, Joana? Vamos A gente encerrar. Eu acho que a gente já passou bastante do horário. Então, queria agradecer a Roberta pela presença, como sempre, Milar, toda a equipe do IMS que contribui aqui para o evento. E lembrar a todos que próxima terça-feira, às 5h30 da tarde, estaremos de volta já com o tema Como Armazenar os Meus Materiais. Na sequência, ainda teremos acesso online aos meus materiais, do digital ao analógico. E, para encerrar, estaremos discutindo como repensar a captura. a gente vai ter uns convidados especiais no encerramento. A gente está caminhando já. A gente passou a metade do programa e semana que vem, enfim, para aqueles que estão perguntando, teremos a nuvem. Teremos muita nuvem. Vai ser uma semana light. Pouquinha. Não percam a nuvem, tá bom? Mas obrigado a todo mundo. Tem sido ótimo tê-los presentes. A gente vê muita gente aqui que está sempre fiel participando. A gente agradece. Valeu. Bom fim de Obrigada, semana. gente. Um abraço para o pessoal da Fiocruz, que está acompanhando aí todos os Tem muita encontros, gente né? Instituto Zeraldo também hoje, que marcou presença com sua equipe, né? A Roberta do Museu Judaico de São Paulo. Então, muito obrigada também a presença de todos.